G2A. O link tá aí na descrição. G2A. Fala aí, galera, beleza? Tá aqui, vindo a mais um vídeo. E galera, nesse vídeo aqui, eu vim falar pra vocês o que aconteceu com a entrevista com a Amanda. Pra quem não sabe, a gente conseguiu falar com a Amanda, conseguimos o contato dela, de onde ela tá, na verdade, o contato do hospital, não o contato dela, né? Então a gente descobriu o lugar onde ela está. E sim, aconteceu esse vídeo. Aconteceu esse vídeo, ele vai sair semana que vem pra vocês. Então, fiquem ligados. Hoje não ia sair vídeo aqui no canal, porém eu falei, pô, eu prometi que eu ia postar vídeo todos os dias. Então vai ter vídeo todo dia, eu vou aproveitar e vou fazer um pouquinho de reaction, exatamente. Vai ter um reaction hoje aqui. E galera, isso daí é sobre, né, isso que eu falei, acabei de falar, é sobre esse vídeo que vai acontecer na semana que vem. Então espero que vocês gostem do vídeo, que vocês acompanhem, porque o negócio pegou fogo, vocês têm que assistir, beleza? E eu quero lembrar vocês que hoje é o último dia de promoção do meu curso. Basicamente, dois cursos estão na promoção por apenas R$20. Então, o curso é pra você começar a fazer dinheiro hoje, tá bom? Hoje, por apenas R$20. Pra quem não sabe, eu ensino você a monetizar o TikTok em apenas 15 dias com inteligência artificial. Ou seja, Ítalo, o que significa tudo isso aí? Não precisa você mostrar o rosto, não precisa você editar vídeo, você consegue fazer pelo celular, beleza? Esse é um dos cursos que eu tenho, que eu ensino você em 15 dias a ganhar dinheiro com o TikTok e monetizar. O outro curso é um curso de um robô, que ele faz a live automaticamente pra você lá no TikTok. Eu postei até um vídeo que eu vou apagar, saiu ontem aqui no canal de madrugada, pouquíssimas pessoas viram. Então, pra você não perder e fazer dinheiro, clica aqui no primeiro link da descrição e vem comprar. Aproveita hoje, R$20 a promoção, depois o valor vai voltar no normal. Fechou? Então, bora pro vídeo. As piores aparições da Amanda. Hoje eu vou reagir aqui, hein? As piores, vamos ver. Nem o meu, tá muito escuro, mano, demais. Olha quieto. Veja algo cruza ao fundo formando uma cruz invertida. Quem aí lembra do Zozo, galera? Algo que parece um rosto. Observe. Vamos ver. Quem aí lembra do Zozo, comenta. Basicamente o Zozo fazia vídeos meus da chácara. E hoje ele fez aqui as melhores aparições da chácara do Ítalo Matheus. Na verdade não hoje, faz tempo. Mas quero assistir hoje porque eu quero. Vamos ver. Que é isso, mano? Ele falou que tinha algum bagulho branco. Nossa, tô forte, né? Ó. Pra quem falou que eu tava gordo aqui, ó. Tô treinando. Olha lá. Não, tinha realmente. Realmente, imagem tratada com edição de cores. Tinha um breguinete ali, hein? Tinha. Putarã! Esse muita gente me disse. Mas esse, depois de analisar, vi que se trata apenas do amigo do Ítalo. Reparem, no vídeo ele entra antes do Gago. Embora tivéssemos a impressão que fosse seu reflexo, ele estava dentro, foi uma leve impressão de óptica, apenas isso. Deixa alguém... Esta é bem interessante, pois é muito parecida com a voz do quarto, que a roupa flutuou. Deixa alguém... Eu quero a minha mãe, caraca, mano, o que, que é isso? E eu não ouvi isso no vídeo, Bom, turma do terror, é isso aí. Foi uma análise rápida. Mô, se você tenso. Também viu algo, comente aí pra gente. Vamos ver, já vai ser outro vídeo. Vamos começar a analisar outros canais de terror em breve. Sim. Vamos lá, eu quero continuar vendo. O quê? Como? Vamos ver. O Zozo fazia várias montagens e tal, era bem legal. E hoje fiz as melhores aparições da casa do Peste do Ítalo. Legal! Do Peste. Vamos começar por esse fantasminha simpático que apareceu uma vez no vidro da casa. Quem lembra? O que esse cara tava fazendo lá eu não sei. Sai daí, vagabundo, vai procurar o que fazer. Vagabundo não, estou escutando o hino nacional. Bicho besta, mano. Esse realmente foi um dos mais estranhos que eu já tinha visto. Depois que vi essa coisa aí, dormi de luz acesa umas 5 noites, mas não era medo não, porque eu sou macho pra caramba. Tá bom. Caraca, vai para, Pelps, caramba, ô. Caraca, para de zoar, tomado, mano. Elas descem como... E que isso, mano? O que foi isso, velho? O que foi isso aqui, mano? Não, realmente, teve um som. Eu ouvi, lógico que eu ouvi. Calma.
Teve um som estranho. Mano, os ferros aqui caíram. Eles estavam ali em cima, não tava? Eu não entendi. Caramba, isso, mano, olha aqui, mano, torturando, velho. Olha, tinha um demônio ali! Vamos analisar. Veja, tá escondidinho ali atrás, olhando pro Felpzinho. Ele... Nossa, olha o braço, vai sumir, mano. logo. É bem estranho, parece que tem braços. Observem agora, é possível ver uma capa. É o demônio, vamos ver de outro. Novo. Olha o safado lá do lado do Cri, isso. Já que não tem ninguém em casa, bora roubar um pão pra comer com miojo. Mano, são várias aparições que apareceu de fundo durante os vídeos. O pessoal pegava e mandava pros Zozo, os Zozo faziam os vídeos. Muito legal, inclusive até hoje eu não sei quem é o Zozo. Se você souber, Zozo, quem é você e você quer mostrar, tá bom? Esse aí tava com dor de barriga, só pode correr que nem o Cri, isso quando vê a Amanda. Dá uma olhadinha aí, pessoinhas. Isso, eu sei que a música cortou aqui, né? Cri, isso! Aí é aqui. Ó, mais um, hein? Que é isso aqui que eu não tô me achando? Alguém ali passou? Algum demônio ali, gente? Pior que passou. Ah, passou. Não? Responde aí, Cri, isso, por favor, não entre na luz, rapaz. Fique nesse mundo, não faz isso com a gente, não. Caraca, mano. Ô, Didi. Família Mazinho desmaiou, acordou. Nossa, galera, vai ter um vídeo com o Mazinho aqui no canal, inclusive. Né, ele voltou de Portugal. E a gente vai se encontrar, vou tentar gravar alguma coisinha pra, com ele aí pra vocês. Vem aí, tá cheio de bicho nesse chão aí. As meninas, ai que da hora. Nostalgia. Pronto, nostalgia. Chega, não falta mais ninguém desmaiar nesse vídeo. Amanda! Amanda! Agora já chega, né? Caindo igual um cocô, mano. Ué? Caiu. Agora já chega, né? Onde é que sai aqui mesmo? Aí não deu tempo. E morreu. E morreu. Hoje vou mostrar algo bizarro que o Gaguinho pegou em vídeo. Mas essa parte do gago vou deixar para o final do vídeo. Vamos ver. Bora o começar. Primeiro vou ao vídeo em que a porta é fechada novamente. Okay. E vou fazer o que ando fazendo nos outros porta vídeos. Mostrar dois ângulos dentro e fora da porta. Ita, no ângulo 1. Ok. Vou pra sala que não tem nada, tá de boa. Não é certo. Vamos passar, vamos passar, vamos passar. Cuidado! Eita, bagacinha! De novo, velho! Abre isso. Vem, mano! Vem pra cá, pra você! Fecha aí! Você tá maluco! Agora outro ângulo, pra vocês verem que o bagulho foi louco mesmo, mano. Não foi eu, ó. Cuidado! Aí, ó, não foi eu! Ai. Você viu isso aqui, mano? É. Como falam que é fake? Abre aí, velho! Caceta, velho! Esse é interessante, mas eu acho rosto que é só pareidoria. Vamos ver. Nem sei se alguns vão... Esse é o último, hein? Rosto na lareira. Conseguir ver. Cadê? Tinha um rosto ali? Nessa parte o Ítalo começa a falar e parece que algo fala junto com ele ao mesmo tempo. Bizarro, mano. Tô suando, velho. Agora veja o que acontece. Não. Se diminuirmos a velocidade... Muito bizarro. Deus Credo, que me... Véio. Mano, galera, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostaram. Lembrando, se vocês gostaram, deixa o seu like. Fechou? Lembrando vocês, gente, pela última vez, desculpa estar falando toda hora, porque é o último dia de promoção. Clica aqui embaixo no primeiro link da descrição. Aproveita para comprar o curso por R$20. Eu sou o seu professor e eu realmente ensino a fazer dinheiro com o TikTok em 15 dias, beleza? Eu já fazia esse curso, já tem mais de um ano que eu tava divulgando só lá no Instagram, eu nem tava divulgando aqui no canal, mas já que eu voltei com os vídeos, eu quero passar esse ensinamento pra todo mundo que me assiste de fazer um dinheirinho também, fechou? Então, basicamente é isso, espero que vocês gostaram, quer continuação desse vídeo, das aparições? Comenta! E semana que vem o vídeo da Peraí, dá o quê? O vídeo conversando com a Amanda. Fui!